Gente, começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quinta-feira, eu vou gravar um vlog pra vocês do meu dia de hoje. Eu já fiz algumas coisinhas aqui em casa, já tomei meu café da manhã, que tem sido meu café da manhã de todos os dias, mamão com aveia, que vocês viram aí. Agora eu tomei um banho e vou me arrumar pro dia, vou fazer uma maquiagenzinha básica, leve, de sempre, que vocês já até estão acostumadas. Tô toda marcada porque eu me espremi antes de entrar no banho. Sempre que eu paro para tirar a sobrancelha, eu me espremo. E aí eu fui tirar a sobrancelha hoje e aqui de frente pro espelho acabei me espremendo toda. Vocês me desculpem a iluminação aqui, eu já disse para vocês que o LED do meu camarim queimou, né? Não tá funcionando. E aí a iluminação fica ruim para gravar aqui, mas eu tinha que gravar, né? Então, vamos relevar. Gente, eu preciso comprar um corretivo urgente, porque eu tô sem corretivo. E aí eu tô usando base. E essa maquiagem leve que eu faço pro dia a dia, assim, não precisa necessariamente de base. Embora essa minha seja bem levinha, vocês vão ver, vai ficar bem natural. Mas ainda assim eu prefiro só um corretivinho, sabe? Preciso comprar um. Nossa, aqui no queixo, olha. Me espremi de me machucar. Ai, que raiva. Bom, ó, base aplicada, tá vendo? Ela não fica pesadona. Agora eu vou passar também esse blush cremoso que eu adoro da Elef Pro. Tanto blush quanto pó eu tenho usado deles. Eu comprei o corretivo também, inclusive tá aqui, mas o corretivo não ficou no tom certo da minha pele. E aí eu não consigo usar ele. Agora eu vou selar, principalmente aqui a região dos olhos, cantinho do nariz, perto da boca e no centro da testa, que são as regiões que eu mais fico oleosa, com esse pó, é o Soft Eye, também da Elef Pro. Esse pó é perfeito. O meu tá até acabando. Já já vou precisar comprar de novo. E vou comprar, porque é maravilhoso mesmo. Eu nunca usei um pó tão bom quanto esse. Bem fininho, não marca, não fica pesado. E aí eu aplico só nessas regiões estratégicas aqui, que é da oleosidade. Um iluminadorzinho, que não quer demais. Preenchi minha sobrancelha. Essa é a parte que eu amo. Ultimamente, a minha sobrancelha tá mais preenchida. Não sei por quê, mas eu tô percebendo isso. E aí, eu tô tendo até que corrigir menos. Porque como ela tá cheinha, tem menos falha aparente, né? Então, tô gostando. Esse meu gelzinho de sobrancelha aqui, ó, da Anastasia, eu comprei na viagem. Já mostrei ele várias vezes aqui no canal. Ô, gente, não tá focando. Ó. Já mostrei ele várias vezes aqui no canal. Ele é maravilhoso, só que o meu tá assim. Nem tem mais nada aqui dentro, tá? Se bem sincera. Mas eu tento pegar até a última gota. Porque ele também é bom, ele não deixa a sobrancelha dura, esbranquiçada, sabe? Agora, quando eu for pra Orlando em outubro, eu vou comprar outro. Agora, eu tô passando esse glossinho aqui, que a minha avó que me deu. Ela trouxe lá de Orlando, inclusive, dessa última vez que ela foi com os meus pais. E eu amei esse gloss. Ele não fica pegajoso, sabe? Dá um brilhinho tão bonitinho. Não vou passar máscara de cílios, como vocês já estão acostumadas. Tenho preguiça e só assim já tá ótimo. Agora sim, uma iluminação boa, né, gente? Olha a diferença. Ai, como eu queria que a minha penteadeira fosse de frente pra janela. Ó, como ficou a make. Bem levinho, usei poucos produtos, mas já dá um up, né? Já fica com outra cara. E agora sim eu tô pronta pro dia. Não, e quem reparou que o tom da blusa é exatamente o tom do meu olho. Foi o match perfeito. Ó, gente, mostrando pra vocês o lookinho do dia, que eu já sei que vocês iam me perguntar. Calça jeans preta, velha de guerra. Calça é nova, mas de tanto que eu já usei, já tá velha.
E essa blusinha da Insider, que deixou o look muito mais elegante, né? Tem essa manguinha que ela vai afunilando aqui no braço, ó. Isso dá todo um charme. E a golinha mais alta, que vocês já sabem que eu amo, principalmente com rabo de cavalo, assim, ó. Fala sério se essa blusa não deixou o look super elegante. E como eu disse pra vocês, essa peça aqui é da Insider. Além da peça ser linda, tem também tecnologias com manteador, não precisa passar. Ela tem uma fibra específica que se adapta à temperatura do corpo também. Então, ela é perfeita pra todas as estações do ano, não só pro inverno, mas você também consegue usar as peças no verão. Eu queria que desse pra vocês sentirem o toque desse tecido. É uma fibra maravilhosa, tem também a tecnologia que não desbota. Então, é uma peça, assim, que vai durar pro resto da vida, sabe? Além de fazer toda a diferença nos seus looks, deixar muito mais elegante, tem também todos esses benefícios que eu acabei de mencionar pra vocês. E nós temos cupom lá no site da Insider, tá? O cupom é cor de óleo, eu vou deixar aparecendo aqui na tela. E também o link eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês clicarem, acessarem o site e navegarem por essas peças maravilhosas, que não só são lindas, como também boas, como eu disse aqui pra vocês. Gente, agora eu tô aqui no meu cantinho oficial de trabalho. Eu preciso urgente responder umas mensagens. Meu WhatsApp tá assim, daquele jeito. Então eu vou aproveitar pra fazer isso agora. Hoje eu saí da cama um pouquinho mais tarde, tá? Confesso. Então agora já são 9h50. Mas nesse intervalo aí, de agora até o horário do almoço, eu vou ficar aqui no computador resolvendo essas coisas, fazendo o que eu preciso fazer do trabalho nessa parte off, né, que vocês não veem. E aí, perto do horário do almoço, o marido chega com as nossas marmitinhas. Hoje eu não vou fazer almoço, porque eu preciso ir no mercado. Eu não consegui ir no mercado agora no período da manhã. Então, por isso, o marido vai trazer comida pra gente almoçar. E aí, depois do almoço, eu vou no mercado comprar as coisas que precisam. Vou levar vocês junto comigo. E aí, a gente faz um jantarzinho bem gostoso. Gente, eu tô me amando com essa blusa aqui. Gente, eu tô chiquérrima. E esse tom ficou lindíssimo em mim, né? O que vocês acharam? Olha! Amei. Gente, marido chegou com a nossa marmitinha, ó. Tô viciada em pamonha do César por causa do creme de milho, gente. Creme de milho nessa época a gente encontra com mais facilidade, né? E eu amo tudo que é de milho. Ó, franguinho, arroz, saladinha, batata. Bora almoçar. Lado bom de comer marmita, gente, ó. Tô guardando as coisas e olha o total da louça. Dois talheres. E então a colherzinha ali que o marido comeu com pimenta. Mas essa é a louça do nosso almoço. Gente, nossa. Olha isso aqui, a lágrima. Tô com uma crise de rinite. Meu Deus do céu, como eu não tinha muito tempo. Depois do almoço, eu e o marido ficamos ali no sofá até dar o horário dele trabalhar. E aí ele foi, eu fiquei mais um pouquinho. Mas agora eu levantei, tô enchendo minha garrafinha d'água aqui. E não sei o que que eu vou fazer com essa rinite. O meu olho não para de lacrimejar e eu não paro de espirrar. Misericórdia. Ai, tô com vontade de comer um docinho. Como eu almocei não tem muito tempo, mas eu tô com uma lombriga de um doce, eu esquentei só meia barrinha dessa de proteína, que inclusive no vídeo de sexta vocês também me viram comendo isso aqui. É a de chocolate e amendoim da Dux, que é igualzinho um charge. E aí, quando coloca no micro-ondas, assim, fica uma delícia. Então, eu vou comer esse meio pedacinho, minha garrafinha d'água, e vou terminar de fazer umas coisas aqui no computador. Mais um dia sendo craque em esquecer a terapia. Tava ali no computador fazendo as minhas coisas, só recebi a notificação da minha terapeuta. E aí que eu fui me lembrar que hoje era dia de sessão. Fiz a minha sessão ali, agora acabei de cortar uma maçãzinha, a Luninha tá comendo. E eu tô aqui pra estender as roupas de cama, que eu coloquei para lavar mais cedo, vocês viram os takes aí no começo do vídeo. E também, simplesmente me esqueci que eu tinha colocado isso para lavar. Então, já vou estender agora. Eu não coloquei no ciclo de secagem, vou estender no varal. O lençol de elástico, vou estender lá nas banquetas, na área gourmet. E aí sim, eu vou pro mercado. Sabe o que eu mais amo do fato de me arrumar para ficar em casa? É justamente que, por exemplo, agora eu vou sair para ir no mercado e eu tô pronta para sair de casa também, entendeu? Eu tô com uma roupa confortável, que eu fiquei em casa o dia todo. Mais uma roupa também bonita para eu sair de casa. E essa é a melhor parte, não precisar trocar de roupa para sair. Agora vamos combinar que o cheirinho da roupa lavada saindo da máquina é bom demais, né, gente? Cheirinho de limpeza. Aqui nesse varal da lavanderia, tô estendendo as franjas dos travesseiros e vou estender a capa do edredom.
que é grandona, vai me dar trabalho pra estender aqui, mas eu vou estender. E aí lá nas banquetas da área gourmet, eu estendo o lençol de elástico, que aí eu estendo ele esticadinho. E ele seca bem menos amarrotado. Vou até deixar gravando aí pra vocês verem o quanto eu vou sofrer pra estender isso aqui, eu não sei nem por onde começar. Gente, será que eu coloco isso aqui pra secar na máquina? Só que vai ficar muito amarrotado, né? Vai ficar muito amarrotado. Eu acho que eu vou estender aqui no varal mesmo. Ver se eu vou dar conta disso. Dobrei ele aqui na metade. Vou colocar em vários arcos aqui. Jesus. Ó, ficou melhor do que eu esperava também. Aqui ficaram as fronhas e aqui é a capa do edredom. Agora eu vou lá pra fora estender o lençol de elástico. Prontinho, lençol estendido. Eu vim aqui estender o lençol, e aqui atrás dessa janela eu consigo ver a quadra de jogar bola aqui do nosso prédio. E aí eu vi a filhinha da minha amiga, mandei um videozinho pra ela. Gente, fui estender a roupa e me deparei com um toquinho de gente com um ano e pouquíssimos meses que ela tem jogando bola. Pensa na cena. Ó, lençol esticadinho. E como vocês puderam perceber também, graças a Deus melhorou minha rinite. Ó, já tô com a cara um pouco melhor. Agora eu vou no mercado comprar as coisas que precisa. E eu deixei estrategicamente pra ir no mercado agora mais no finalzinho da tarde. Porque eu não vou comprar nada de geladeira, eu acho. E aí do mercado eu vou direto na missa. Então eu assisto a missa e daí eu volto direto pra casa com as compras. E não preciso mais sair de casa hoje. E aí eu guardo, organizo todas as compras e também já começo a preparar o nosso jantar. Aí é o que eu falei pra vocês, a praticidade. Tô pronta, só coloquei rasteirinha no pé. Minha bolsa e bora fazer as coisas na rua. Pra não perder o costume, mostrar o dia lindo pra vocês aqui no vlog. Olha isso, o céu não tem uma nuvem. Tá azulzinho. Lindo, lindo. Compra feita no mercado. Agora eu tô aqui no apartamento da minha mãe. Ainda tá cedo pra ir na missa, agora são 10 pra 6 e a missa começa às 6h30. Então eu parei por aqui, que tá na metade do caminho, tá mais perto pra eu ir pra missa daqui do que voltar em casa pra depois voltar na missa, sabe? Enfim, questões de logística. Agora sim, gente, indo pra missa, minha rinite voltou a atacar, então tô com voz de choro, ó, 6h25 agora. Tá um pôr do sol tão lindo lá atrás, vocês estão dando pra ver? Laranja, o céu tá, coisa mais linda. Ó, quem não é de Maringá ou quem não conhece Maringá, essa igreja que eu tô indo agora... É a nossa catedral e é o principal ponto turístico aqui da minha cidade. Ela tem 120, 130 metros, se eu não me engano. E ela é linda. Gente, acabei de chegar em casa, ó. Vou guardar as compras agora, mostrar pra vocês o que eu peguei. Peguei umas laranjas aqui, peguei abacate pra fazer guacamole, massa verde. Eu gosto de comer massa verde, por isso que peguei só uma só, que é só pra mim mesmo. Peguei um cacho de banana, melão. Aí eu peguei esses docinhos aqui, esse chocolate eu já amo, né? Dessa marca. Esse ao leite aqui é simplesmente perfeito. Nem parece que é sem açúcar. E é sem açúcar, tá? Ó, zero adição de açúcares. E aí, gente, eu amo esses bolinhos. Eu comi isso muito na minha infância. Inclusive, eu pago o preço disso hoje, né? Mas, enfim. A minha mãe comprava muito desses bolinhos em casa. E aí eu tenho essa memória afetiva. Então eu gosto demais. Aí eu vi esse hoje zero adição de açúcares também, comprei pra experimentar. Só pra ter quando dá vontade, sabe? Mas não é uma coisa que eu quero ficar comprando sempre, não. Peguei essa massa de lasanha que eu quero fazer no final de semana, ó. E achei legal porque essa é sem glúten. Eu nunca comprei dessa aqui, eu sempre faço lasanha com massa de pastel, né? Vocês já sabem. Mas aí comprei essa aqui, que é aquela massa de macarrão, que é seca, né? E vou testar fazer com ela. Peguei um pacotinho de arroz também que tinha acabado, um brócolis, duas latinhas de milho, creme de leite. Isso aqui, na verdade, era pra janta de hoje. Eu tô falando era, porque eu não sei se eu vou ter coragem de cozinhar. Tô com uma preguiça, gente. Eu parei lá na minha mãe aquela hora, comi dois pães com manteiga e leite. E agora eu tô, assim,
só querendo deitar e dormir, sabe? Mas vamos ver, porque eu tenho um frango desfiado ali na geladeira, daí eu ia fazer um fricassê com esses milhos e o creme de leite e um brócolis para acompanhar e arroz. Então ia ser arroz, fricassê e brócolis. Vamos ver se até mais tarde eu dou uma animada. Aqui temos pão francês que o senhor meu marido pediu e aí tinha um croissant bem bonitinho também, eu peguei aqui dois e biscoitinho de polvilho. Essa aqui foi a compra de hoje. Luninha, olha aqui, filha. Ai, a mamãe ia te mostrar sem língua. Agora já botou a língua para fora. Tá doida para fazer TT nessa coberta, mas não vai, que essa coberta é nova. Não, sai pra lá. Não, não pode, filha. Coberta nova que a vovó deu.